Fala, meu amigo rubro-negro, beleza? Trazendo mais um vídeo aqui no canal. Após a derrota para o Coritiba ontem lá no Couto Pereira, o jornalista Mauro César Pereira, em sua live, falou bastante, né? Rasgou o verbo sobre Dorival Júnior, principalmente sobre o Diego Ribas. Vai estar tudo aí para vocês poderem estar assistindo. O link vai estar na descrição, mas antes, se inscreva aqui no canal, ative o sininho das notificações e deixe o seu like e deixe o que você achou sobre o que o Mauro César Pereira disse sobre o Diego Ribas. Valeu? Tamo junto, vamos pro vídeo. Vai conferindo, vai lendo, vamos conversando, tá? Muita gente vem falando aqui do Flamengo. A atuação do Flamengo contra o Coritiba foi outro absurdo. Um absurdo. Já contra o Corinthians, eu já Horrível, não achei legal. horrível. Especialmente esse negócio: joga quem quer, jogador não viaja para Coritiba porque tá de férias, o Gabigol dá férias para ele mesmo, é assim que funciona. O Pedro, o Everton não viajam porque vão ser convocados amanhã, provavelmente. Mas por que isso? O compromisso deles é com quem? E o respeito, o respeito ao próprio time, né? Campeão da Libertadores, perdendo jogos. O Diego, o que o Diego foi fazer em campo, gente? Até quando o Dorival vai ser refém do Diego? Ele anunciou, por intermédio das redes sociais, num vídeo todo produzido lá, em que ele conversa com o Diego, que tinha 17 anos e tal, até um negócio bem feitinho e tal, meio piegas, mas bem feito. Ele vai lá e fala, não, porque parando, agradecendo e tal, legal, vai ser homenageado. Contra o Avaí. A última rodada no Rio de Janeiro, Avaí já rebaixado, vai lá, entra em campo, brinca lá um pouco, tal, sai, pessoal bate palma e segue o caminho dele. Tem seu nome na história do Flamengo, foi um jogador importante em determinados momentos, marcou a virada do Flamengo em 2016, o primeiro atleta que veio da Europa, atleta de peso, né? Ele tem uma carreira importante para jogar pelo clube, entendendo ali que o Flamengo estava vivendo um novo momento, mas não dá para jogar mais no futebol profissional. Ele hoje foi uma coisa medonha. Primeiro tempo, ele teve um passe que ele tentou dar, a bola saiu pela lateral, tinha ninguém. Depois ele errou um passe e armou o contra-ataque, uma jogada Diego que o errou Alex Muniz tudo foi para a ontem, bola, errou chutou, o Hugo tudo. defendeu no seu canto direito. E teve uma outra jogada que ele saiu com o bode tudo pela linha de fundo. Assim, uma sucessão de erros, uma coisa medonha. Tudo no primeiro tempo. Aí no segundo tempo ele volta. Por que que ele voltou? Não sei. Não tenho a menor ideia. E faz o pênalti tolo que gera o gol do Coritiba. O Coritiba jogando, é um time fraco do Coritiba, mas lutando pela sobrevivência na Série A. Então, um jogo com um adversário que jogou com tudo que pôde, com todas as suas limitações, mas muito aguerrido, e lutando pela sobrevivência. Então, o jogo para ele começar como titular seria contra o Avaí. Vou até mais longe. Entrava contra o Avaí, jogava 15 minutos e saía para ser aplaudido. Acabou, acabou. Você queima ali uma substituição, mas tudo bem. É o último jogo mesmo, time reserva, o time adversário já está rebaixado matematicamente, o Avaí já está rebaixado desde o sábado, porque empatou com o Santos em Barueri, e acabou a ponto final, mas não. Ele entra contra o Coritiba, um time que luta pela sobrevivência. Aí o Flamengo perde, está tudo bem, que isso voltou o modo banana. Tem um vídeo que já está disponível no canal para todos os membros, para o pessoal que não é do clube de membros. Ele vai estar liberado amanhã pela manhã, onde eu falo sobre isso mais profundamente. Mas foi brincadeira o que o Flamengo fez nesse jogo. Sabe, o time tem que se dar o respeito. Que negócio é esse? Viaja quem quer. Um quer jogar, outro quer jogar, porque vai para a seleção. Aí você percebe, inclusive, um garoto que eu já elogiei muito aqui, que é o Matheus França, que é muito promissor, muito hábil, jogador de recurso, muita Moleque é bola, personalidade, joga até bastante meio mesmo. blasé em algumas jogadas, que é alto lá. Uma coisa é ter confiança no que faz, e a outra coisa é o cara ali meio blasezão, como se tivesse tudo resolvido. Não é assim. Não é assim. Então, acho que o Flamengo tem muita coisa para corrigir, né? E isso ficou muito claro. Nesses dois jogos, especialmente o de hoje, sabe? O desse domingo. Especialmente desse domingo, que foi realmente um negócio bem, bem estranho, bem difícil de entender. Difícil de entender. Eu, sinceramente, não consigo achar normal esse tipo de coisa. Mas, enfim. É isso aí, galera. Muito bem. Palavras do Mauro César. Se inscreva no canal aí. Dá essa Procura saber força. sobre a Valeu. Série B do Tamo Flamengo, que eu acho junto. que é importante.